Oi, meus pequenos, tudo bem com vocês? Vamos agora imitar alguns animais? Vamos lá? 1, 2, 3. Eu quero que vocês imitem o som dos animais, só que tem que ser bem alto, mas bem alto mesmo, tá bom? Vamos lá? No 3, ó. 1, 2, 3. Como é que é o som? Qual é o som do gato, né? Do gatinho. Como é que faz o gatinho? Ó, vamos lá. 1, 2, 3. O gatinho faz miau, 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 miau. É o som do gatinho. E o cachorro, como que faz o cachorrinho? Au, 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 au. Au, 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 au. Bem alto. Au, au, au. É o som do cachorrinho. E o som do pato? Como é que faz o som do pato? Eu não tô vendo nenhuma mão levantada. Deixa eu ouvir. O som do pato é quá, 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 quá. Os patinhos fazem quá, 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 quá. E o leão, como que o leão faz? Então vamos fazer de novo? Como que é o som do gatinho? Miau, miau, miau. E o som do cachorro? Au, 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 au. E o som do pato? Quá, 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 quá. E o som do leão? Aquela juba enorme. Aquela juba grande, né? Como é que é o som do leão? Bem alto, né? Um beijo, meus pequenos. Tchau, tchau.